Policiais militares, socorristas do SAMU, bombeiros militares e militares do Exército participaram da capacitação em Pato Branco. Segundo o coordenador do curso, voluntário Jalbert Azeredo, o treinamento visa capacitar os agentes para a intervenção baseada em escuta e diálogo, que é feita no local da ocorrência pelo abordador preparado. O diálogo é fundamental, tanto é que existem ferramentas de diálogo que nós empregamos, são várias técnicas aceitas, empregadas nacionalmente, de convencimento ao ato, né, de não se matar. O abordador age apenas em casos de tentativa de suicídio sem armas de fogo, no cenário da tentativa. Pelo nosso protocolo, nós não entramos no cenário com o tentante com arma de fogo. Nosso protocolo nos permite agir até arma branca, tá? É evidente que arma de fogo são com os profissionais que laboram aí todos os dias pela nossa segurança e que tem o protocolo certo para essa situação com arma de fogo. A técnica utilizada pelo abordador, desenvolvida em São Paulo no Corpo de Bombeiros, tem se mostrado eficiente pela estatística de casos em que ela foi utilizada. Um tentante, ele tem de 5 a 6 vezes mais chances de tentar mais uma vez o suicídio. Nesse sentido, os últimos dados têm demonstrado que nós estamos conseguindo reduzir a reincidência de tentativa a cerca de 30, 40% com o nosso método. É uma coisa muito boa, uma vez que o Brasil está entre 11 e 12 mil casos de suicídio, devemos considerar o problema da subnotificação. A cada 40 segundos uma pessoa se mata. Enfim, então nosso protocolo aí, nós estamos com muita expectativa e os dados, a emoção que a gente sente em cada abordagem, em cada convencimento, é que a gente vai conseguir aumentar esse número aí de forma muito interessante.